YouTube Messages. Today, in Portuguese and in English, acreditar é tudo. Acreditar que é possível é reduzir os limites. É ir além, não somente das limitações que nos são impostas, mas também das nossas próprias limitações. É descobrir um mundo novo, um novo horizonte existencial, um novo paradigma. Se o que vive te sufoca, vá além. Descubra que você tem capacidade e energia para superar os limites do que vives. Não pare em suas barreiras. Descubra o espaço que te faz feliz. Não há limites no existir. Vá além de sua própria compreensão. Não há fronteiras no coração. A nossa capacidade de existir vai além da nossa compreensão. Viver bem é superar limites. Com a força que vem do Criador. Capacidade é questão de insistência, persistência, resistência, resiliência. Jamais deixe de acreditar nos labirintos da existência, pois numa curva ou num corredor existencial a vida pode renascer. Acreditar é tudo. É mover-se em direção de um mundo novo que nem sonhávamos que pudesse existir. Believe is everything. Believe that's possible is reduces the limits. E go beyond of the limitations that they are put for us. Is go beyond our own limitation. Is discover a new world, a new existential horizons, a new paradigm. However, if what you live make you suffer, go beyond. Discover you are able, you have energy to overcome the limits you live. Don't stop in your barrier. Try to discover the spaces make you happy. There are no limits in the existence. There is no frontier in the heart. Our capacity of being go beyond our understanding. To live well is to overcome limits with the power from our Creator. To be able is not a question of it, is a question of insistence, persistence, resistance, and resilience. You must never quite to believe in the labyrinth of existence. Certainly, em band ou em existential hall, the life can reborn. Believe is everything. Is moving direction of the new world that we never dreams to exist. Mais uma mensagem do YouTube Messages and Poesy. Uma mensagem para você refletir, viver e consolidar em sua vida. YouTube, Bossolan 5, com você.